Mas tu que buscaste? Foi, os dois. Força, continua. Vai bem, pá. Tudo bom, António? É dono não, quem sou dono é eu. Ah, diz que vamos estar todos a fazer as canas. Tá bom. Ah, a minha está ali no meu pai. Pá, filma-nos. Vamos puxar? Não. Olha! Olha lá, isca para a água. Não, eu tenho isca para a água, diz que se prende com a minha. Olha, olha, o que é que aquele homem está a apanhar? Ele vai apanhar com a minha mão. Que nojo. Olha, o que é que está a dar em bala? Não, porque é marisco. Buscaste alguma coisa, Rua? É? Buscaste alguma coisa? Não. Eu busquei, por acaso até busquei lindos e algas. Eu tinha um carregamento. É a melhor coisa que eu busquei, lindos e algas. Lindos e algas? Olha que o peixe está quente. Portanto, já está cozido, ó Paulo. Vou puxar. Isso é uma coisa que já não tem. Olha a minha. Por cima, está com a tua. Ai, não fui eu. Puxa. Não puxa, não faz nada. Sai que eu ponho no meu. Olha, olha, vai, bora. Já está afundado há tanto tempo. O quê? Gosto de bora. Epa, você. Sempre está a gostar. Se eu puxasse também, não consigo.
podiam passar por mercado e comprar lá umas sardinhitas. Mas tinham que ser vivas. Ah, é só vivo? Não, não, posso ir embora. Morreu por calor. É morto. Porque o peixe? Não. A seguir daqui vamos aonde? A seguir daqui vamos aonde? Vai ser o dia, já almoçar. Tu levas ou não levas, pai? Eu não quero ir outra vez a pé, como eu já estava. Ah, nem eu! Você foi para a Figueira? Não, ano passado. Já me comeu isto! Ano passado, o meu pai não estava cá, tinha ido abrir de manhã. Tive que ir a pé até aos abanicos. Eu vou comer a pesca, não é? Oh, 33! 33! Então deve ter sorte. Ela dá uma sorte. Eu assim, quando faço assim, saem os cornitos da cobra. Os coletes da cobra. Da minhoca. Quem? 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 É louco, caralho. É essa? Já podemos puxar, pai? Não. Tu? Não, pai. É minha. Eu já posso ir. Não podes na minha. Aqui vá. Ali é que há peixes. Então, e aqui também há peixes. O que é que nós é que não os pescamos? Deve estar a comer melhor. Acho que a senhora está a comer. Há que tempos. Não veio mais nada. Não. Já posso abraçar. Você é que anda a fiscalizar? Esta é uma cassete gravada especialmente para si que é da família, porque aqui vamos mostrar um pouco do que foi a nossa visita ao Brasil. Esta introdução que apresentámos antes são umas férias passadas em Benidorm, sul de Espanha. Aqui estamos numa zona das zonas mais bonitas, chamada Aqualândia. Aqualândia, diversão na água. É uma autêntica feira, tudo dentro de água. Esta é a Sara, que vem saindo de uma das piscinas desta linda feira aquática. São paisagens da feira, visões que aquilo mostra e tem de agradável para todos nós. É sem dúvida um dia bem passado, mas isto é Espanha. A música de fundo é Brasil, e é do Brasil que queremos falar, que queremos mostrar. Talvez com surpresa, a cassete que vão ver do Brasil, outro filme, mostra-nos que nem tudo é bom nesse lindo país. Mas parte do filme é feito ser operada e depois era um problema. Vai a Sara divertindo-se numa passagem bonita e da acrobacia, claro, um mergulho na água, um nadar como ela sabe nadar, com estilo, e regressa à terra. Aqui a Helena descansa apanhando os seus banhos de sol, porque não gosta.
gosta muito de mergulhar nestas águas, ou seja, tem muito medo da água do mar, da piscina, do mundo. Em casa não, é só água. Tudo isto é bonito. Mas esta piscina deu-me o nome de Atlântico Surf, porque de vez em quando as águas estão calmas e através dos motores o que têm fazem imensas ondas a lembrar. Helena, depois de despertar do sono, vem então dar o seu mergulho na tal piscina do Atlântico. Thank you.
até lá abaixo, até àquela zona onde a gente... Ela tem medo! Ela vai com muita pressa! Não tem nada medo, vai até lá abaixo. Tem cuidado dela no cruzamento. Vai até lá abaixo, até ao bar. Vai ao bar do caralho. Ela só quer puxar. Já tem medo. Já me ocuparam a passagem. Não, pá, vai para ali, olha ali. Thank you.
Vamos poder definir como louca. Muito louca. Muito louca. Sim. Ótimo. Sensação de realmente ficar com o penteado diferente. Sim. Olha, viu?
tem que ter calma. Chão, chão. Acima da câmera, faz uma careta.